Saudações, bem-vindo ao PlayXT. Eu sou o Sam, trazendo mais um vídeo de Need for Speed Underground pra você. E bora correr, que é a única coisa que podemos fazer. Temos uma sprint no estádio, temos uma drag, temos uma outra drag. Brilhe, baby, brilhe. Gostei do nome. Tudo reto. E viagem. Estilo livre, tá. Mas antes da gente correr, efetivamente, tem algo que eu gostaria de mostrar que eu descobri por um acaso, enquanto via personalização dos carros fora do modo underground. Tava dando uma brincada em off e descobri isso aqui. Não, isso não. Isso aqui. Que são as pinturas metálicas. As pinturas metálicas. Elas são diferentes, olha só. São bem diferentes. Se você comparar, obviamente. Vou lá comparar com esse vermelho que é o que eu estou usando. E essa pintura metálica. E vamos usar. Vamos usar essa pintura metálica. Já que ela é de graça, né? Deixa eu ver, e a parte de cima, dá pra trocar também? Isso eu não vi. Dá também. Beleza. Bota aí. Motor. É, motor deixa amarelão mesmo. Aqui pode ficar amarelão mesmo. Isso aqui. Tá cromado, tem como botar outra? Não, esse aqui já não tem como. E as rodas? Rodas tem cores metálicas? Não, não tem. Então é só a base. Interessante. E os vinis? Dá pra mexer nisso? Não. Esse aqui. Pra cá. Não dá. Tá. Fazer o quê? E essa parada aqui eu não consigo acessar com o controle. Eu tenho que usar o mouse. É meio bizarro, mas é isso aí. Mas bora parar de enrolar e bora correr. Sprint no estádio, desafie 3 dos melhores corredores nesse sprint ao estádio. Deve ser no estádio, né? Estádio. Demorou pra carregar? Um Eclipse, como ele tem uma arrancada melhor do que o dos outros, eu ganho um pontinho de estilo ali no seu primeiro a sair. Isso é bom. Que perigo. Merda. Foda-se, atrapalhei mesmo. We'll be right back.
minha cola. Não vai passar não, meu parceiro. E aí? Deu um cagaço extremo ali, né? Que se o Golf não tivesse batido em mim, porra. Tá bom. Mato meu pulso, uma miséria. Dinheirinho. Ó, farol de traseiro de nível 3. Se eu não me engano, no último episódio a gente mexeu no farol dianteiro, né? Acessório traseiro. Maneiro. Legal. Gostei desse. Meio bizarro esse aqui, né? Gostei desse. Beleza. Deixa eu ver uma coisa. Não, pensei que eles combinavam. Combina não. Tá, vamos lá. Uma drag, brilhe, baby, brilhe. Sei lá. O carro de clutch será um mar de luxo com essas luzes de neon. Mas vê se isso te ajuda a ganhar essa corrida de drag. Entendi, mas ok. Tá bom. Eita. Legal. E em cima da rotação, jogo? Tava no verde. É. Que legal, hein? É, perdi. Bom, vamos tentar de novo. Aí se eu perder, eu corto. Que é acima da rotação, pô. O jogo tá ficando maluco. Ah, cara. Pô, tá de sacanagem. Porra, sacanagem. Bom, quando eu conseguir, eu volto. É, ganhei. Ganhei e foi difícil. Não foi fácil, não. Foi bem difícil. Muito NPC na pista e aquele tal do clutch ali é um ladrãozinho. Um belo de um ladrãozinho. Ah, ganhei. Foda-se. Ah, vinil enche em alto. Marca, caguei. Neon de nível 3, não ligo. Vamos continuar. O que temos aqui? Ainda temos uma drag e uma derrap. Todo reto. E viagem. Hoje à noite não haverá tráfego. Concentre nas trocas de marchas se deseja a sexta posição na classificação. Ah, já tô correndo pra concorrer à sexta posição na classificação de drag. Legal.
me passaram na brabeza. Impressionante. Tá bom. Vamos tentar mais uma vez. Aquele todo que ele chama de drag. Se eu perder, eu corto. E acima da rotação, gente. Isso. A velocidade final dele deve ser absurdamente maior que a minha. Caraca. Aquele outro ali, o tal do 350Z, também tava quase me alcançando. Que isso, maluco. Primeira a sair, tá. Uma merreca de pontos. É, perdi. Bom, quando eu conseguir eu volto. É, eu ganhei. Mas só ganhei porque o jogo deixou. Beleza. Tá? 2.000 pontos, essa foi melhor. Eu ganhei, né? Faz sentido. Dinheirisco. Tá, se estabilizando o modo de corrida do drag. Ok. Perderam mais alguma coisa? Não. Tem só a derrape. Vamos fazer essa derrape, já que as drags são bem curtinhas. Vamos fazer essa derrape aqui. Aí esse vídeo aqui especial fica com 4 corridas. Bora lá. Nessa competição de derrape, o ganhador leva tudo. Você vai para a sexta posição. Mais uma coisa. Circuito. Ó, falta sprint. É só sprint, né? É, falta sprint e derrape, tá. Depois de corrida, derrape. Vambora. Eita. Eu acho que a gente ainda não fez nenhum derrape com Eclipse, né? Mas já manta, maluco. Toma no cu. Eita. Ai! Ui, quase que eu bato. É, ele é estranho. Ele nem se compara ao Mazda. O Mazda é bem melhor pra drift. Eu acho que é o tamanho do carro. Ele é muito grande. Não sei, pode ser só impressão minha. Porra.
Ok. Ganhar você ganhei, né? Eu sempre faço muito ponto. Mas, porra, esquisito. O Eclipse é esquisito em Drift. Mesmo ele tendo os mesmos status que o Mazda. Nossa, perdi 700 pontos. É, mas ganhei 50 mil. Tá, Splash nível 2. Vinil New Speed é marca. Foda-se, Oz é marca. Dinheirisco. Você conseguiu destrancar Toyota Supra ou Supra aí? E a sexta colocação no modo de corrida Drift. Tá bom. Vamos dar uma olhada no Supra. Vamos dar uma olhada nesse Supra. Cadê? Aquele aqui. Ah, o Supra é bem mais bonito, cara. Não tem nem comparação. Olha isso. Lindo. Mas o que importa são os status, não a beleza. Nossa, ele é horrível em curvas. É, aumenta um ponto a velocidade máxima, mas perde dois em curvas. Já tá esquisito fazer curva com esse carro aqui. Imagina com um que é pior que ele. Mas enfim. Ah, deixa eu ver se... Não, desse não. É... Visual. Vinil. Splash, né? Splash. Nível 2. Cadê? Aqui. Legal, mão. Gostei. Pô, mas só isso, cara? Porra. Pô, só tem mais dois pra liberar. Que bagulho tosco, hein, jogo? Porra. Mas de qualquer forma. Liberou o que agora? Liberou... Eita, olha só da rap. Nossa. Bom, liberou uma corrida só. Então vamos fazê-la. Só que isso aí vai ficar para o próximo episódio. Então, bom. Por enquanto é isso. Dá um like, se inscreve se você gostou. Compartilha ou dislike, caso não tenha gostado. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.